Boa noite, turma. Jojo Knarnia, trazendo pra vocês mais uma live aqui no canal. Hoje aqui com Valkyrie Profile, nossa segunda parte aqui da versão de PSP. Espero que esteja tudo correndo bem hoje, né? Bom, eu vi algumas lives lá, alguns vídeos, e aí eu voltei o boss final lá e peguei a espada lá do baú. No entanto, eu não achei tão eficiente, sim. Mas vamos continuar da última parte, né? Do save que a gente deu. Que é dessa parte aqui, né? Eu não sei se o áudio tá bom aí pra vocês. Se ele tá cobrindo a minha voz. Bora arregaçar as mangas aqui e continuar o nosso game. Nós não vamos nos encontrar por um tempo. Vai ser apenas um momento. Quanto esse hack que você está treinando? Quando os hack que você está treinando, eles serão... Quando você terminar, né? Serão mandados a Asgard. Assim será o ciclo do seu... Ah, como é que fala? Ah, esqueci. Seu dever. Ah, entendi. Opa. Bom, eu tô falando aqui que vai aparecer em intervalos, né? Pra dar notícia do que tá acontecendo lá em Asgard. Referente aos... Zeyhar que a gente manda. Genryu, salve! Bom, como é a primeira vez que eu tô jogando, né? Eu não sei exatamente as coisas que tem que fazer exatamente no game. Porém, a gente tá aqui no hard, né? E a gente vai tentar fazer o final lá, né? Como é que a gente vai fazer pra farmar alguma coisa aqui? Eu não sei exatamente o que a gente faz pra poder farmar os lugares certinho. Como é que você tá, Ryu? Tudo bem contigo? Bora sair daqui então. Eu sei mais ou menos o que acontece no jogo, porque o meu irmão finalizou o game e eu vi e eu assisti ele jogando, né? Então eu sei basicamente o que acontece. Pra lá, sim. Blind no hard. Por que, John John? Por que seguiste por esse caminho masoquista? Ah, porque falaram que era o jeito mais fácil de fazer o final A. Então é o que eu vou tentar fazer. Ah, e tava coisa. Arrumei ele já. Aí.
Nissan é onde? Pra cá? E aí, Pet? Tá de folga hoje, Pet? Pet hoje tá pilotando as abelhas. Oh, que linda flor. Você sabe qual é o nome dela? Azaka, você está se sentindo mal por ir até lá? Sr. Venomous, me devolva. Eu vou tentar traduzir o jeito que eu traduzo, né? Então vocês estão ligados que é quase um inglês nada perfeito, né? Vocês estão de folga hoje e amanhã. E aí, cadê a live? Cadê a live? Cadê a live? Ficar cobrando os caras agora. Sabe que eu não gosto dessas audições de escravos. Eu não me sinto bem em assistir. Nós temos que fazer isso, Azaka. A minha esposa e Maria se foram. Você não pode tomar conta da mansão sozinho. Aquele que você comprar será bem tratado, mas quando eu penso no destino dos outros... Eu não quero ir. Eu gostaria de não ir. Mas nós precisamos fazer isso, Azaka. Eu não falo a língua deles. Eu preciso da sua ajuda para conseguir um que trabalhe bem. Eu não posso fazer isso. De força não deveria ser dada a ninguém esse tipo de poder, mas isso é tão igual quanto se colher uma flor. Hã? Eu acho que tá errado isso. Como escolher um servo é diferente de colher uma flor. Caramba, olha a analogia que o cara dá, velho. Colher essa flor foi o destino dela. Hoje, meu amigo, eu apenas dormi. Eu acho que daqui a pouco vou comer e dormir de novo. Estou igual criança com verme, só durmo. Caralho. Destino. O destino é esse caminho escolhido para nós pelos deuses. Por favor. Perdoe. Eu senti muito por ela. Eu paguei ela com meu próprio salário. Então, por favor, aceite ela. Que aceite ela fique aqui. Por favor, pai. Eu prometo. Prometo a você. Maria e eu tomaremos conta dela. Muito bem, então. Ela será a responsabilidade sua, Maria. Eduque-a. Você acha que isso foi uma boa ideia, Maria? Me desculpe, jovem senhor, jovem lord.
Não, tudo bem. Você sabe qual é o nome dela? O nome dela é Azaka. Azaka? Esse é um nome do Yamato? Sim. Finalmente pude ver só o seu rosto. Como é que fala? Ai, caralho. Tá, vou traduzir de jeito. O homem de cara mal já se foi, então não precisa chorar. O homem assustador, né? O homem assustador, é. Desculpe, jovem mancebo. Não há ninguém aqui hoje. Colher essa flor foi o destino. Destiny? Was it destiny that killed my wife and Maria? Destino que matou a minha mulher e a Maria. Was it destiny that sent my friends and my father to die in a distant war? Esse destino que mandou meus amigos e meu pai para morrer numa guerra distante. Is it the reason I am here now? Essa é a razão de eu estar aqui agora? The reason I met Asaka? A razão de que eu tenha conhecido a Zaka? Sr. Belenus. Eu estou bem. Acho que deveríamos voltar para casa. Ah, sim, sim, Sr. Belenus. Vamos pegar um rango. Um espírito, um espectro? Ha! O que isso significa? Não, não pode ser. A sua casa está sob o controle da maldição dos vampiros. Aquela jovem senhorita está em perigo. Azaka? Ela é sua, Lady Belisa. Esse é o sacrifício final. Para o nosso acordo agora está completo. Azaka. Por favor. Você não pode salvá-la? Já está muito tarde, né? Já se foi. Ninguém pode mudar o seu destino. Ninguém pode ir contra o seu destino, né? Você fala de destino? Você acha que isso poderá me fazer entender tão facilmente? Eu amava ela. Bom, há uma maneira. Eu irei fazer qualquer coisa. Me diga.
um ritual de transferência de alma. Se o seu desejo for verdadeiro o bastante, você pode tomar o lugar dela. Mas com isso você irá morrer no lugar dela. Isso é como uma substância de um escravo. Não há nada que eu possa dizer. Eu acho que você jogou verde pra colemadora, hein, Valkyrie? Essa Lenit. Let us go. Então vamos. O armário do mestre, isso. Não há nada para mim aqui. Por que você tá mexendo na roupa dos caras, velho? Nossa, que cena é essa, mano? A forças de Beliza. O sangue humano é o catalisador da ruína do seu poder. Luxúria, paixão e inveja são as marcas da Senhorita das Trevas, Beliza. Ok. O cara fez, veio outra dungeon, velho. Bom, e agora? Tá. Eu vou chamar de novo. Depois eu... Pegar um maluquinho de arqueiro. É creep que se fala. Ai, beleza. Creal Money Flying. Tá, é pra... Tá? Aqui, né? Olha. Camille. Caramba, onde fica essa desgraça? Vincent. Ah, ficou no meio da montanha, velho. Aqui é onde ele tava. Pra cá? Meu amor. Esse aqui. Não. Aqui. Não. Oxi.
Aqui. Pegar o maluquinho do arco, né? Pelo que eu vi lá no vídeo. Donzela da batalha. Por favor, seja a luz no nosso caminho. Talvez nós possamos ter coragem para andá-la. Esse espírito Inás nunca se mostrou tão digno. Alguém morreu ali, velho. Ah, tá. Entendi. Ah, tá. É o enterro do maluquinho lá, velho. Agora que eu entendi. Desculpe, Minion. Você esteve esperando por muito tempo. Está bem. Eu adoro esse lugar. Eu amo apenas ficar aqui parado e escutar o balançar das folhas. Quando o vento sopra, faz parecer que são as ondas batendo. Eu nunca tinha notado isso antes. Agora eu sei porque eles chamam de mar de árvores. Oceano das árvores. O mar de árvores. Sim. Por isso que eu também pedi para que viesse aqui. Por quê? Você não irá ver o mar como um soldado na guerra? Ah, então você soube? Sim. Isso é porque minha mãe disse pra esquecê-lo. Talvez você devesse escutar ela, minha. Não diga isso. Eu irei esperar por você. Quando eu vim aqui, eu senti que eu estava tão próximo de você. Mas não apenas isso, é muito mais do que isso. Eu sinto que eu realmente quero estar aqui junto com você. Milha. Eu prometo, eu não irei morrer. Espere por mim. Eu irei esperar. Quando eu retornar, nós iremos nos casar. Olha os molequinhos, 17, 17, 16 anos, ó, pensando já nos casamentos e tudo. A lenda diz que a flor de lótus garante vida eterna. Quando você dá a flor de lótus, isso significa que você está rezando para que tenha vida eterna. Que horrível. Eu espero que a guerra, que a gente não poderia perder.
Leolin, eu tenho que dizer pra você. A minha mãe arranjou um casamento pra mim. Eu disse a ela que não, é claro. Ela apenas se preocupa com o seu status social e, de qualquer forma, isso é perda de tempo. Eu nunca irei me casar com mais ninguém. Não. Esse barulho está tudo errado. Pare. Alguém pare com isso. Um caixão vazio. Eu não posso acreditar que você realmente esteja morto. Voltei. Beleza, Pat. Você tem certeza disso? What could I possibly say? There are no words. O que eu poderia falar? Não há palavras. If you believe that we cannot do anything for you humans, then you are mistaken. Se você realmente acredita que não há nada que fazer para os erros humanos. Huh? É difícil ler com o tempo. For they that remain, the wounds grow deeper and deeper. They that remain grow weaker and weaker, an agony incomparable, their hearts in bondage. Can you not see it? She has ceased to live, frozen in time. It is the same as if you had slain her with one of your arrows. So what should I... There is no need to pretend. Simply do what you can. Bom, falando pra confortar ela, né? Já que ela parou no tempo, a live do John está parecendo aquelas traduções de músicas de amor dos rádios. Como assim, velho? Ela tá pedindo pra ele confortar ela, porque com a morte dele, ela não quer se casar com mais ninguém, então tipo, ela vai ter a vida dela toda parada, porque ela não sabe, ela não consegue acreditar se ele morreu ou não. E isso é triste. Leolin. Me perdoe. Eu sempre estarei te observando. This is not my task. I am no goddess of love. Essa não é a minha obrigação. Eu não sou a deusa do amor. Não? As coisas acontecem, né, Lenny? Mas também sei que mandou o rapaz falar lá, né? Vamos ser sinceros, né? Sei que mandou o rapaz lá, né? Ele falou, não, ele tinha que fazer alguma coisa, não sei o quê. Sim, Pet, é um RPG. Ah, eu acho
acho que eu tenho que comprar as coisas aqui. Oh. Deixa eu carregar. Ainda bem que eu salvei aqui fora. Eu vou comprar os itens ali. Cara, pior que eu não sei, velho. Demora menos pra carregar. Vamos comprar essa aqui, velho. Tá, eu preciso comprar... Será que eu distribuo experiência? Deixa eu ver. Agora pensando, como é que eu distribuí experiência? Cara, eu não lembro como é que faz pra dar experiência. Ah, é aqui. Tá. Equipamento. Item. Ah,
Deixa eu ver se eu consigo arrumar direitinho. O rodador de PSV é bem leve. Ah, na verdade, não tanto. É que depende muito da máquina. Minha máquina é muito ruim pra poder rodar ele direito. Unidade. Status. Não, status. Skill. Shade. Ah, cadê os outros skills? Ah, tá aqui. Deixa eu ver aqui. A gente precisa de counter. Agilidade, será? Serviu aumenta HP, né? E fight é força. Força e agilidade. Tá. Bom, como eu sei o que vai dar ali, então é mais de boa. A gente já fica preparado. Agora sim, bora lá. Soltar todos já então. Finishing strike. Final blast. Agora eu sei que já dá pra fazer um combinho já. No problem. It shall be engraved upon your soul. Divine Assault. Nibelung Van Lasting. Batalha por turno. Return from whence you came. Calma, Pet. Calma. Ô, qual que é o seu problema aí? Tá acertando o meu amigo. Nossa senhora. Thank you.
aquela arma que eu tava com 3 lá? Eu acho que eu troquei. Tá. In the name of all the gods! Finishing strike! Fire storm! Not bad! Não posso atacar. Ah, tá, não posso atacar porque tá longe. De HP mesmo, amigo? Tá da mãe, velho. Eu sei que aqui tem um... Caramba, me dava 3 ataques. Essa daqui. Ela não tá dando 3 ataques. Arne crebou, velho. A arminha dele mesmo. Caramba! Oxe, jogo! Meu Deus! Eu não deixo. To my side, my noble Einherjar. Fire storm!
bosta. Not even close. Finishing strike. Final blast. Final rest. No problem. It shall be engraved upon your soul. Divine soul. Nibelung Bung Lasting. Is it over? They were no match for us. Deuses! Ataque final! Fire Storm! Not bad! Com ele, senão não completa. Bonequinhos apelões de combinho. Wow, aí, short bow, beleza. É a arma que a gente precisa pra ela. Ah, acho que eu tinha que mudar aqui, né? Sei lá.
espaço. Não. Skill. Gelando. Inteligência. Quebrou ali. Take that. Firestorm! Yeah! Ha! Did you think you could defeat me? Essas armas imprestáveis, ó. A arma dele quebrou, né? Não. Mas quem quebrou? A sua? Caralho! Rapaz! Finishing strike.
Return from whence you came. Sem experiência. To my side, my noble Einherjar. Fique ao meu lado, meus honráveis rei. Have been released. We have no reason to remain here.
my noble Einherjar. No quarter. I grow tired of you. Finishing strike. Final blast. No problem. Not even close. Propaganda. Aí sim. É que as propagandas, né? That was too easy. What's next? Too easy. Thank you.
tinha setado isso aqui? Eu estou cansado de vocês. It shall be engraved upon your soul. Final soul. Lembrum long lasting. Return from whence you came. I've got to try harder or... Broadsword. Ha! Yeah! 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 Thank you.
Ok. Quem esqueceu aqui? Como é que dá zoom? Entendi. Ah tá, não. Será que eu deixei algum sentado no negócio branco? Ah, tá. Não, vindo aqui. É esse aqui. Agora sim. To my side, my noble Einherjar. Oh no, we're totally outmatched. Yeah! Yeah! Fire! Fire!
My noble Einherjar. Oh no, we're totally outmatched. Their souls have been released. We have no reason to remain here. Too easy. What's next? Acho que a próxima sala ali é a sala do boss, velho. Vilão, como você ousa perturbar o sono dos mortos? Impressionante. Parece que os nossos feitos têm desapontado você. Toda um itiner. Silêncio, verme. Warriors, battle awaits us. Uh-oh, we may be in trouble.
esqueci. Preciso trocar a arma dela. Como que eu esqueci de trocar a arma dela? Não? Por que que não tá coisando isso aí?
Ok, vamos tentar de novo, né? Vacilo, né? Get him.
Que bosta. Well, they were rather annoying. Okay. Bom, pessoal, é isso. Eu vou estar finalizando por aqui. Muito obrigado a todos que compareceram. É nóis, até uma próxima live. Possivelmente eu vou voltar com o Valkyrie Family na sexta-feira, tá? E amanhã, possivelmente eu vou estar fazendo alguma coisa lá no YouTube, beleza? Muito obrigado a todos. É nóis, até a próxima. E falou!